Olá, meus colegas das redes sociais, do meu blog, que me acompanham de forma diária. Tudo bem com vocês? Eu hoje estou aqui no bairro Planície Alta de Guabiruba para trazer para vocês imagens lindas dessa propriedade. Vocês até estão vendo uma prévia atrás de mim. Muito bonito lugar que eu faço questão de mostrar para cada um de vocês. Tá legal? Me acompanhe então nessas imagens que eu vou mostrar a seguir. Um abraço a todos. Thank you.
pessoal, gostaram das imagens? Eu tenho plena certeza que sim, o lugar aqui realmente encanta pela beleza, viu? Desejo a todos então paz e saúde, que sem esses dois itens a gente não é absolutamente nada nessa vida. Valeu? Até a próxima, gente!